Tive que escolher, sabia? Umas semanas atrás, eles testaram os drones em campo, no sul da Ásia. Mataram civis desarmados por acidente. Tentei fechar tudo. Estavam dominando a ilha. Afundar o cargueiro era a minha única opção. Já vi do que esses drones são capazes. Uns colonos e funcionários da Skelltech estavam tentando sair da ilha de Marco. Não. O que aconteceu? Foi bem feio. O Fox e a Harmony conseguiram escapar. Isso não era o que eu queria. Aonde você está me levando? Erewhon. É a caverna onde um monte de colono está intocado. O Fox está lá também. Beleza, chegamos aqui. Vamos escoltar ele até lá dentro ou não precisa? Precisa. Vamos cruzar a passagem. Você voltou? Não. Que não tem onde seguir. Voltei não. Tô aqui de passagem. Esse bug de invasões. Um pra cá. Rapaziada, minha live tá uma porcaria, minha internet na verdade, né? Tá uma porcaria, tá caindo muito. Então, pra não ficar passando raiva, cair tendo uma live caindo toda hora, eu vou encerrando esse vídeo por aqui, essa live por aqui. Amanhã eu volto com mais conteúdo pra vocês e provavelmente eu vou voltar com um vídeo, porque eu tenho que resolver esse problema da internet. Tranquilo, muito obrigado e desculpa por uma live mais curta hoje, que realmente a internet tá oscilando demais. Aqui eu tô recebendo toda hora notificação de queda, de upload, de travamento e quedas da live. Beleza? Então, mil desculpas. Amanhã a gente tá de volta com mais conteúdo aí pra vocês. Beleza? Fiquem com Deus e até mais.